Hello people, how are you? Estamos dando início à nossa oitava aula do nosso curso de inglês online. E hoje nós vamos aprender sobre o verbo poder, can, ok? Bom, vamos lá. O verbo can, ele é um pouquinho diferente dos demais verbos. Por quê? Vamos lá. Can é um modal verbo, é um verbo modal. Vem a ser um verbo modal. É um tipo de verbo em inglês que não possui conjugação. Portanto, é muito fácil, já que todas as pessoas, I, she, it, you, they, conjuga-se da mesma forma. Então, eu posso. I can. Ele pode. He can. Ela pode. She can. Ele ou ela é usado para objetos e animais. It can. Nós podemos. We can. Vocês podem. You can. E eles ou elas podem. They can. Para todas as pessoas verbais, o verbo can, ele continua o mesmo. Ele não sofre alteração como os outros verbos sofrem. Então, é muito mais simples, né, estar aprendendo o verbo can. E uma coisa que torna ainda mais fácil o verbo can é o fato de que ele não precisa de nenhum verbo auxiliar, pois ele mesmo se nega e faz pergunta. Da mesma forma que o verbo to be, ok? Então, como os outros verbos, tá? Nós temos três formas de estar usando o verbo can. É a forma afirmativa, interrogativa e negativa. Como que eu monto a estrutura de uma frase usando o verbo can na forma afirmativa? É o sujeito, o verbo e o complemento, tá? O verbo, no caso, o verbo poder, né? You can speak Chinese. Você pode falar chinês. Na forma interrogativa, olhem, observem lá, eu coloquei o verbo na frente do sujeito, igualzinho a estrutura do verbo to be. Can you speak Chinese? Você pode falar chinês? E a forma negativa é colocar o not na frente do can. A forma abreviada vai ficar can't. You can't speak Chinese. Você não pode falar chinês. Bom, a forma na negativa can, not, é igual a can't, ok? Aí, as duas formas estão corretas. Vocês escolhem qual forma usar, tá? Cannot é mais formal que can't. Lembrando que toda forma abreviada eu uso nas conversações, tá? Características do verbo can. Não é precedido pela partícula to. A partícula to, tá? Ela acompanha todo o verbo que se encontra na forma infinitiva, ou seja, o nome do verbo, o verbo não conjugado. Nesse caso, no verbo can, não se usa, né, a partícula to. Ele não é precedido pela partícula to, tá? E nem seguido por ela. Bom, can é igual ao poder. I can cook. Eu posso cozinhar. Não é conjugado no futuro com will. Lembra do auxiliar will que nós vimos na lição anterior? Não há necessidade de usar aqui o will. Nesse caso, podemos utilizar a forma could, que significa o verbo poder no passado. Então, could you help me, please? Você poderia me ajudar, por favor? A principal tradução de can é poder. No entanto, pode variar o sentido, já que esse verbo também é usado para expressar ideia de habilidade. Sem fazer, é possível fazer. Por exemplo, I can play football. Eu sei jogar futebol. Teacher, quando que eu
sentido de habilidade. Tudo vai depender do contexto que o verbo estará inserido, tá? Para vocês saberem se ele está no sentido de habilidade, se ele está no sentido de poder. No sentido de pedido, de pedir algo. Can I have a sandwich, please? Me dê um sanduíche, por favor. Tá? Então, olha, como eu disse para vocês, dependendo do contexto, eu vou traduzir no sentido de pedir algo, eu vou traduzir no sentido de habilidade, de saber jogar, e no sentido de poder. Tá? Past tense. Cold. Passado de cold. O passado de can é cold para todas as pessoas. A forma negativa é couldn't. Por exemplo, I could play tennis. Now I can. Eu podia jogar tênis. Agora eu não posso. He could play tennis. Now he can't. Ele podia jogar tênis. Agora ele não pode. Simples. Vocês vão fazer agora, tá, estes exercícios usando os espaços em branco para completar com o verbo can. Então, observem bem a estrutura de cada frase, tá? Para vocês acertarem aí na escolha da forma correta, tá? Can, can't, could, couldn't, ok? Vocês vão estar fazendo lá no final da lição 8, vocês vão encontrar as respostas. Vamos treinar um pouquinho vocabulário? Eu vou falar e vocês vão repetir aí, ok? Chegar, arrive. Cobrador, bus conductor. Bilhete mais barato para retorno no mesmo dia. Ship day return ticket. Voltar, come back. Cada, every. Pegar um táxi, get a taxi. Dar, give, ótimo, great, que legal, how nice. Estação ferroviária, railway station. Correr, run, russo, russian. Ver, see, greet, shout. Então, so, nadar, swim. Próximo, the next one. Painel de horários, timetable. Amanhã, tomorrow. E viagem, trip. Algumas expressões: de ônibus, by bus. De carro, by car. De taxi, by taxi. De trem, by tram. E a pé, on foot. Ida e volta, bilhete, ida e volta, return. Bilhete, só ida, single. E o single também pode significar solteiro. Aí vai depender do contexto que essa palavra está sendo inserida para você trazer a tradução correta, ok? Vamos ler mais uma vez só em inglês? Arrive, bus conductor, ship day return ticket, come back, ever, get a taxi, give, great, how nice. Railway station, room, Russian, see, shot, so, swim, the next one, timetable, tomorrow, trip, by bus, by car, by taxi, by train, by foot, return, single, ok? Continuando. Hoje o nosso diálogo, tá? O contexto gira em torno
contexto se passa numa estação de trem. Então, o que, que acontece aqui na historinha para vocês saberem, tá? A passageira conversando com um funcionário lá da bilheteria, né? Ela pede para checar os horários na parede, ela pede o bilhete e pergunta que hora, se é para amanhã, ida e volta, né? Aí fala que o trem, né, passa a cada 30 minutos e a história gira em torno disso, ok? Aí ela fala o valor, ela pega o valor, paga, enfim, agradece, a história gira em torno disso, tá? Então eu vou pôr o áudio. Vocês vão acompanhar o áudio e depois eu vou estar lendo com vocês, ok? Dialogue at a railway station. Hello, can I have a ticket to Brighton, please? When and what time do you want to go? Tomorrow morning, please. Right. There are trains every 30 minutes to Brighton. Wait, I'll take the 9 a.m, please. Single or return? Return, please. I'll come back tomorrow evening. Oh, so you take a cheap day return ticket. Oh, how nice. That's £21.50, please. Thanks. Here's your ticket. Your train leaves from platform 5. Have a good trip. Thank you. Nós temos mais uma historinha nessa mesma lição, tá? E a história aqui é o passageiro junto, conversando, né, com um cobrador dentro de um ônibus, ok? Então vamos lá para o áudio. Alô? St. Mary's Hospital, please. 75E, please. Here you are, thanks. Oh, can you give me a shout when we get there? All right. Thanks. Excuse me, sir. Your stop is the next one. Thanks. Bye. Ok, agora nós vamos aprender um pouquinho das partes do corpo humano. Alguém lembra aí como é que fala cabeça, pé, joelho, mão? Alguém lembra? Eu vou pôr o áudio, vocês vão acompanhar também e depois nós vamos estar lendo
e aprendendo algumas partes do corpo humano. Ok? The parts of the body. Head. Ears. Shoulders. Mouth. Belly. Legs. Feet. Foot. Hair. Eyes. Face. Nose. Neck. Arm. Waist. Hands. Knees. Então vamos lá, gente. Como é que fala cabeça? Head. Orelha. Ear. Ombro. Shoulder. Boca. Mouth. Barriga. Belly. Perna. Leg. Pé no plural. Feet. Pé no singular. Foot. Cabelo. Hair. Olho. Eye. Face. Face. Nariz, nose, pescoço, neck, braço, arm, cintura, waist, mão, hand, e joelho, knee, ok? Temos as respostas aí no finalzinho da lição, conforme eu disse para vocês, façam a lição e façam a autocorreção. E chegamos mais uma vez no término da nossa lição 8.